O Hector vai movimentar o lateral por aqui pelo lado esquerdo do campo de ataque para Riquelme. Camisa 10, as costas, vai no fundo, pode tirar o cruzamento. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo. O Glacier não está sabendo aproveitar esses erros aí da equipe de Piraju, João. Tá certo, aqui vem o Glacier, vem com o Riquelme lado esquerdo do campo de ataque, olha pra área, tira o cruzamento, desvio no meio do caminho, chega Luano, tira de qualquer maneira, voltou o Glacier com o Riquelme na cara do gol, a batida pra trás, pra Matheus, bateu, defendeu o goleiro, olha, sobra! Matheus! Do lado direito do campo de ataque, olha o camisa 10 às costas, nome de craque, Riquelme, bom de bola, cruzou pra área, olha... 2018, conosco também Master Odonto. Olha aí. Olha aí, o Riquelme arriscou, bateu, é gol! Pet, complica, olha a bola aqui com o Riquelme. Bela jogada na cara do gol, a batida dele. Também tá no segundo tempo por aqui. O jogo já fez a bola tocada por aqui pro jogador Riquelme. Riquelme tá com a bola. Riquelme tá com a bola. Passa pelo primeiro. Cai, é falta. Recupera o Glacier e bola pra área. Olha a bola viva por aqui. Olha a sobra, a batida pro gol. Tá lá. Glacier, tá certo aqui, Glacier e aqui o camisa número 8, Matheus Gabriel, isso? Matheus Gabriel, camisa número 8, olha o Glacier novamente, pra rede, gol! Riquelme, o nome da fera! Ele briga pela posse de bola, bom garoto, médio volante, armador também, é o camisa 5, joga na frente. Vai pra cobrança da falta, Riquelme, tomou impulso, bateu, levantou pra boca do golo, ele olhou, minha nossa, nossa, como diz. Quase abre o marcador aqui no Gilberto Mais Lopes. Você falou, João, tá com a Itumba, a primeira vez que chega, mas o Glacier escapa pela esquerda, vai você. Riquelme, bate a área, fintou, rolou a bola na cara do Sérgio, a bola por aqui na sua tentativa, recupera, sai jogando, a equipe do Glacier, com o jogador Riquelme, faz uma graça pra torcida por aqui, faz bola chocada, centro de esquerda, pode até cruzar, ainda ele insiste na jogada, passa pelo primeiro, passa pelo segundo, cai na bola. Avenida Timissá, em Piraju, para atender Piraju e toda a região, também conosco. E é pênalti, Riquelme na bola. Correu, bateu, gol! E Rocha, segura aí, olha o Riquelme na cara do gol, bateu, é gol! Mande sua mensagem no zap, nós mandamos o alô. Tá certo, João Sérgio, cobrança de falta, olha o toque, a bola vai entrando! Tá lá! Ele errou a calibragem, bateu forte, mas errou, acabou errando o gol e desperdiçando a chance. É 1-0 o Riversul e aí é um... Perda campo de ataque, tá aberto o Riquelme, camisa 10, as costas, tem nome de craque, Riquelme, setor de esquerda, tá com a bola, passa o pé pro sobre ela, chama ela de meu bem, tenta a finta, já tenta passar pelo primeiro, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, passou pelo terceiro, rolou pra trás, olha a batida pro gol, pra fora! Campo de ataque vem de pé trocado, o perigo aumenta, cobrança fechada no passe, minha nossa senhora, esse sem do Glacier voltou para Riquelme, fintou, rolou, bateu na área, pra cá, fintou, pode bater, preferiu Riquelme, outra finta, bateu, defendeu o goleiro, vem com Matheus, Matheus Reis, rolou para Riquelme, a jogada é boa, arriscou, bateu, defendeu o goleiro, calibrado. Com certeza estaria aí com uns 2-3 a mais no placar. Porque o João Sérgio, só ele teve 2-3 chances para ampliar o placar a favor da equipe do Glacier. Gol do Peixe aqui de Gilbertão, Riquelme autorizado, correu, bateu, é gol!
novamente pro campo de ataque, por aqui o lançamento nas costas da zaga. Olha só, a bola esticada aqui, 12 jogados, é segundo tempo de partido. Clássico novamente no campo de ataque, vem com o Riquelme lá embaixo, setor de esquerda, olha ele, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, sai jogando por aqui, setor de meio de campo, Clássico ganha o jogo, vem com o Riquelme, passou pelo primeiro, ainda ele faz a jogada, tocou para Matheus Rio, setor de esquerda, Riquelme autorizado, cobrança fechada!